Bom dia, sejam bem-vindos ao módulo 2, tá? Então, na aula passada, nós finalizamos, Dr. Douglas, né? Você que estava passeando por Sampa, né? Nós finalizamos o módulo 1, onde nós falamos sobre o processo de tomada de decisão. Mas já chega de teoria, tá? Já chega de falar só da parte administrativa. Vamos agora focar realmente na parte de tecnologia da informação. Nós vamos finalmente entender o que é BI, como funciona, quais são os principais componentes, né? Quais são os desafios de utilizar BI nas empresas e assim por diante. Então a gente vai entrar, realmente fazer já um mergulho, né, já tendo uma visão bem ampla dos demais tópicos que a gente vai ver até o final do semestre. Então a ideia do módulo 2 é mostrar para vocês exatamente os principais fundamentos que nós vamos estar estudando ao longo, né, dos próximos 3 meses. Né? Então a gente vai ter uma visão aqui, por exemplo, geral de data house, uma visão geral de OLAP, uma visão geral de mineração de dados. Tá? Então a gente vai estar vendo exatamente alguns, né, desses fundamentos, assim, uma visão geral, para daí, assim, cada um desses módulos abordar, né, esses assuntos. Então, a aula de hoje, a ideia é falar sobre BI, né, geralmente sobre o que é BI, como funciona, tá, a história do BI e assim por diante, tá. Na próxima aula, talvez a gente chegue até inteligência e governança, e aí, dependendo do ritmo, na próxima aula a gente vai ter um videozinho bacana que eu vou mostrar para vocês, sobre um pouquinho da história do BI, tá. Não se revolte, meu filho. Que é isso? Que revolta é essa? Não. Na verdade, governança da inteligência, não é governança de processos, né, que seria o governança de TI. Né? Na verdade, aqui, quando a gente fala de governança, é mais no sentido de gerenciamento do ativo estratégico que você tem da empresa. Tá? Falar as características do BI, as vantagens competitivas e alguns detalhes sobre implementação. A ideia é que eu leve exatamente 4 aulas. Tá? Então, exatamente se a gente conseguir seguir o cronograma, a gente termina realmente antes, né, da semana de prova, e na segunda-feira seria a prova propriamente dita, tá bom? Mas a gente vai ver de acordo com o andar da carruagem, tá bom? Então, vamos começar vendo exatamente o que seria Business Intelligence. Então, depois de você ter visto o que é o processo de decisão, né, depois de ter visto os diferentes modelos, né, o modelo racional, né, que são aqueles 5 passos, visto diferentes técnicas que você pode utilizar, ferramentas que auxiliam você no processo de tomar decisão, vamos finalmente entender onde entra o conceito de Business Intelligence no processo de tomar decisão. Então, por favor, Douglas, primeiro tópico. Na verdade, tópico já é todo, né, que é só um tópico. Observe que aqui eu tenho uma definição bem densa, né? Bem complexa, parecida com aquela definição de sistema de informação. Né? Que você chega a ser informação, um conjunto, né, de pessoas, máquinas, processos, responsável por coletar, distribuir, não sei o que, disseminar os dados para gerar informação para o usuário. Então, BI realmente é um conjunto de arquiteturas, ferramentas, né? Ou seja, eu tenho diversos ambientes, a gente vai estudar cada um deles. Nós temos diversas ferramentas, né? Não somente ferramentas de tecnologia da informação, mas também tecnologias de administração, né? Um exemplo aqui, nós podemos usar muito, e é usado bastante no BI, 2 conceitos que são oriundos da administração, que é o Six Sigma e o Balanced Scorecard. Ou seja, são 2 técnicas administrativas para você exatamente medir, né, garantir, né, qualidade dos processos que você está realizando. Eles estão presentes no BI, embora sejam oriundos da administração. Também nós temos bancos de dados, aplicações, né, ou seja, aqui é a parte mesmo de software. Então, nós temos também a utilização, né, de SGBDs, né, um SQL Server da vida, um Oracle da vida, um IBM DB2 da vida, podem ser usados para isso. Tá? Aplicações, softwares propriamente dito, né, um exemplo, né, você tem o SAP, né, o SAP, o TOTS, né, também tem o módulo BI, a Cognos, né, que é da IBM. Então, você tem realmente várias soluções, né, dessa área, tá, em nível de aplicação e metodologias, né, que são diferentes formas de você aplicar tudo isso, que permite o uso da informação.
Então, até aqui, né, talvez você pudesse chegar e dizer assim, ah, professor, mas aí, o que eu já vi de criar software, né, desenvolver software, é uma parte do sistema de formação, ele gera informação para o usuário. Mas aí, quando nós falamos de formação, não é somente formação a nível, né, de, vamos dizer assim, de descrever como anda o negócio, mas sim informações que possibilitem melhor tomada de decisão, melhor medição de como está o negócio, melhor gerenciamento e otimização do desempenho, a fim de, no final, gerar maior eficiência. Em outras palavras, eu não vou atrás de informações convencionais, eu vou exatamente atrás de informações que estão ocultas, escondidas dentro do meu grande volume de dados que eu possuo na empresa. Então, exatamente o conceito de BI, né, nada mais é do que uma, a gente até disse que BI, a gente já vai ver no próximo slide, é um conceito guarda-chuva, porque na verdade são vários recursos juntos voltados para atingir um objetivo, que é fornecer o máximo de informação possível para te apoiar no processo de tomar decisão. Ou seja, não é somente para olhar, ah, qual funcionário que mais vendeu? Tá, qual é o produto mais vendido? Qual é a filial, né, que tem menos prejuízo ou maior lucro? Esse tipo de pergunta são relatórios simples que você já conseguia fazer utilizando os conhecimentos que você tem em sistemas de informação. Agora, o que acontece é que, né, os BI não. O BI ele acaba, né, vamos dizer assim, quebrando barreiras, no sentido que ele avança, né, ele sobe no conceito e ao invés de eu estar utilizando informações somente a nível gerencial, eu vou estar usando informações para tomar decisões que vão influenciar no futuro da minha organização, tá bom? E claro, né, o benefício financeiro como, né, resultado maior no final das contas, ok? Ju, primeiro tópico ou subtópico? O framework, né? Talvez vocês conheçam muito mais o termo framework, né? Porque eu preciso, ah, framework.net, né? Framework Java, não sei o quê, né? Framework na casa Java, não, framework do Eclipse e tal. Na verdade, o que é um framework? É um ambiente, um conjunto, né, de soluções que permitem você atingir um determinado objetivo da melhor forma possível. Se a gente fala framework.net, por exemplo, é o quê? Um conjunto de ferramentas, não é só Visual Studio, você tem várias outras ferramentas, tem um tester, tem o próprio compilador, tá? Tem a parte de projeto de sistemas dentro do Visual Studio, né, que você cria os diagramas UML para daí ele já fazer a engenharia de todo o software e tal. Então, um conjunto de tecnologias que juntas permitem eu resolver um problema. Tá? E nesse caso do BI, tá, exatamente, ela agrega várias tecnologias e conceitos que permitem exatamente acessar e manipular de forma interativa os dados, além de possibilitar a análise deles. Então, a maior sacada é que os sistemas de BI são essencialmente sistemas leitura, não são sistemas com muita escrita. É diferente de um sistema transacional convencional. Né? Por exemplo, você chega, vamos supor, a Julie, por exemplo, está desenvolvendo um sistema, né, para uma clínica odontológica, onde vai cadastrar lá os clientes, os exames e tal. Então, ela vai geralmente criar o quê? O que a gente chama commit de CRUD, né? Commit, né? Read e tal, tal. Então, quando ela implementa o CRUD, ela nada mais está fazendo do que implementando um sistema transacional, ou seja, baseado em transações, baseado em comandos, onde geralmente esses comandos não somente acessam os dados, mas também inserem, alteram e excluem com uma certa frequência. Já os sistemas de BI, não. Sistema BI, vocês vão ver que existem momentos específicos para o carregar já grandes volumes de dados, que nós vamos ver, que nós chamamos de ETL, tá? Que é extração, transformação e carga, tá? Que é load, né, do inglês. Então, o ETL é o processo responsável por isso. E isso, geralmente, Douglas, é agendado. Pode ser até minuto a minuto, mas é agendado. Não é uma coisa que o usuário, quando ele quer, ah, eu vou inserir aqui no data house alguma coisa. Negativo. Existe um tempo, de acordo com o negócio, né, de acordo com o ambiente, né, corporativo que você está interagindo, de tal forma que ele vai sempre fazer essa carga e daí vai processar esse novo dado dentro do conjunto que já tem. E já deixa a informação mastigada. O que o usuário faz somente é o quê? A partir dessa grande base de dados, voltada exclusivamente para consulta,
o usuário vai brincando, vai montando os relatórios do jeito que ele achar melhor. Tá? Então, essa é a ideia de um BI. Tá? O BI, ele foca exatamente em disponibilizar os dados num formato que o usuário brinca. Ele monta as perspectivas que ele quiser, sem se preocupar, né, com o impacto no sistema, porque não há. Na verdade, o BI, ele deixa os dados num ponto que o usuário, ele monta os relatórios com drag and drop. Por exemplo, ele pode usar o Excel, ele pode usar uma ferramenta de relatório, um Crystal Report, por exemplo, e ele vai montando do jeito que ele achar melhor. O BI deixa os dados no ponto para consulta, para consultas realmente envolvendo milhares a bilhões de dados. Mas aí o usuário vai lá e monta de acordo com a necessidade dele. Tá? A gente vai falar sobre isso também, que é o Self-Service Report. Tá? Ou seja, exatamente o usuário, né, ele monta o relatório do jeito que ele quer. Tá? E tem várias ferramentas que fazem isso. Né? O Excel, por exemplo, é uma delas. Tá? Então, é muito comum os usuários pegarem, né, terem lá o sistema de BI, o Cognos, da vida, por exemplo, da IBM, e aí o pessoal de TI configura uma conexão do Excel com o Cognos. E aí, para o usuário, ele mostra exatamente todos os campos, né? Cliente, aí mostra nome, endereço, aí o usuário vai arrastando e vai montando. Né, no formato, por exemplo, de uma tabela dinâmica, né, quem já mexeu no Excel, né, viu tabela dinâmica, sabe o que eu estou falando. Né, você pode ir mexendo, arrastando, e daí já vai montando o dado de acordo com a forma que ele quer apresentar. Tá? Porque a ideia é essa. A ideia do BI é fornecer, né, como eu comentei, os dados em um formato que o usuário, ele possa extrair informação do jeito que ele achar melhor. Não é você, cara da TI, que vai dizer, ah, não, eu acho que o relatório tem que ser desse jeito. Negativo. Quem vai mandar, é, o sistema é orientado ao usuário, não é orientado ao cara de TI. Então, o usuário é que tem o poder de realmente montar as visões que ele quer, da forma que ele quer, quando ele quer e como ele quer. Nosso papel nesse ambiente é o quê? Prover os dados. Prover os dados num formato realmente que possibilite isso, que possibilite manipular de forma interativa. Então, num determinado momento, André, eu posso estar o seguinte, eu posso estar cruzando aqui, eu tenho assim, cidades e eu tenho produtos, e eu vejo o total de produto em cada cidade. Mas eu posso chegar e dizer, poxa, essa cidade aqui vendeu muito bem, mas como será que foi a distribuição pelos vendedores? Aí você rapidamente pega aqui vendedor e arrasta para dentro de filial, de cidade. Aí ele vai, já vai cruzar os dados de cidade por vendedor. Você vai ter, então, produto vendido por cidade por vendedor. Você acompanha, então, o total da cidade e para cada vendedor daquela cidade, quanto foi que vendeu. Aí você pode observar, chegar e dizer o seguinte, ah, rapaz, olha, aqui essa cidade vendeu muito, mas, na verdade, as vendas concentraram-se só nesse cara aqui. Só, por exemplo, no João. O João, então, é o vendedor, só ele vendeu mais. O Douglas, não. Douglas não vendeu muito, não. Embora a cidade tenha tido um total geral bacana, mas na hora que eu coloquei por vendedor, eu percebi que João vendia melhor. Ou ainda pode chegar e dizer, ah, vou colocar agora também por mês. É só um drag and drop. Você clica, arrasta e jogou por mês. Você percebe, por exemplo, que João, embora tenha sido bem, mas a venda deles se concentrou agora em janeiro e fevereiro. Os restos dos meses do ano não foi tão bem. Já Douglas, embora não tenha ido tão bem, mas ele manteve uma uniformidade. Estou entendendo? Então, é esse tipo de informação que um select convencional não te traz, que você tem com o sistema de BI. Tá? Isso, na verdade, é só a ponta do iceberg, né? Você pode ir muito mais além do que isso. Tá? Ok? Alguma dúvida até aqui? Nenhum? André, por favor, primeiro, o segundo tópico. O objetivo é... Nós já conversamos sobre isso, é importante só relembrar, a gente falou sobre exatamente que o objetivo do cara, né, que toma decisão, do gestor, do tomador de decisão, é exatamente converter aquelas pressões, né, lembra aquelas quatro pressões, né, que eu não vou dizer quais são, né, porque essa teoria já é para saber, né, no caso aqui tem os café com leite, vão estudar, né, pelos vídeos e vão ver. E você também que está assistindo, eu não vou dizer quais são as quatro, né, categorias de pressão, está lá na primeira aula, tem lá explicando, são quatro, só vou dizer um. Mercados, por exemplo, mas tem outros três, tá? Então, mas enfim, o objetivo é converter essas pressões que podem ser ameaças em boas chances de lucro, tá? James, não é para pescar com a Juliana, não. Ora, mas tudo na hora do recreio.
No recreio você estuda. Então, ó, continuando. Oportunidades sejam aproveitadas em primeira mão, ou seja, os sistemas de apoio à decisão, eles não somente ajudam você a resolver problemas, mas também a descobrir possíveis nichos de mercado que você não achava que tinha. O exemplo que nós vamos usar é exatamente da Cisco. Né? Eu já comentei aqui, acho que a gente já comentou o caso da Cisco, vai ser um estudo de caso daqueles que vocês vão estudar e responder algumas perguntas. Né? O estudo de caso da Cisco basicamente se resume ao quê? A Cisco era grande, mas seu produto só vendia para empresas grandes. E aí... É, teve aquela bolha da internet, teve aquela crise no início do século XXI, né, dos anos 2001, 2002, 2003 e tal, e assim se viu numa sinuca de bico, né, ou seja, ela precisava resolver o problema, né, que não estava vendendo tanto, que as grandes corporações elas tinham meio que se fechado. Então, foi que ela descobriu, exatamente usando BI, ela descobriu que ela não atingia um nicho específico de público, né, de mercado, que era exatamente os domésticos e pequenas e médias empresas, né, que lá nos Estados Unidos chamam de SMB, né, de small, mid-size business. Né. Então, como eles não atingiam isso, eles pensaram, bem, eu tenho duas opções. Ou eu crio tudo do zero, ou seja, eu crio uma nova divisão na Cisco, fabrico e tal, ou eu já compro uma coisa que já existe, que já tem aquele mercado e só faço melhorar. De acordo com pesquisas que fizeram, descobriram que o melhor era adquirir. Aí foi o caso da Linksys. Então a Cisco comprou a Linksys, e a Linksys já tinha boa qualidade e já atingia já esse nicho de mercado. Aí a Cisco então abocanhou a Linksys e, consequentemente, né, passou a ter também um novo nicho de mercado, que hoje é tão lucrativo quanto, até mais em alguns pontos, do que o mercado corporativo gigante. Tá bom? Alguma dúvida? Nenhuma, tá? E também a capacidade de resposta à mudança seja ampliada. Tá? Hoje o ambiente de negócio, nós já comentamos sobre isso, mais uma vez, vídeos das aulas passadas estão lá, né? Você que está assistindo nosso vídeo aí, né? Tem a playlist já, então tem 6 aulas antes dessa, tá certo? Então mande ver lá, veja lá, para relembrar essa questão das mudanças. Mas nós comentamos aqui, né, que o ambiente de negócio é dinâmico e que hoje as empresas realmente elas tendem a ter uma preocupação maior com o tempo de resposta. E aí um exemplo claríssimo, exatamente as companhias aéreas. Então, quando uma companhia aérea, né, por exemplo, a Gol, ela lança uma promoção, rapidamente a TAM também tenta fazer uma promoção, né, nos mesmos moldes, tá? Ou então oferece uma vantagem maior. Então, sempre quando uma companhia aérea está lançando uma oferta, uma promoção, as concorrentes já estão também pensando na mesma linha. Tá bom? Então, quando, por exemplo, descobre-se, né, que numa determinada cidade vai ter, né, um grande evento, aí o que acontece? Aí um aumenta o preço, né, já automaticamente, muito antes mesmo até da data, né, mas já aumenta o preço, já entendendo que vai ter esse evento, que vai ter essa procura, e as outras também seguem esse mesmo padrão. Exemplo claro, carnaval. Então, se você agora for tentar comprar uma passagem, né, para Salvador no próximo ano, para o carnaval, você vai ver que o preço é absurdo, né, é caro. Basta ser um dia diferente de começo ou final de carnaval que você consegue uma passagem a preço pífio. Por exemplo, a gente teve uma familiar nossa que ela foi para o carnaval, né, de Salvador, só que ela foi, né, de avião, só que ela foi no seguinte esquema: ela saiu sábado, né, de carnaval já, ou seja, já tinha começado, então o valor não era tão alto, e a volta foi terça-feira. Né, terça-feira de carnaval, ou seja, no meio ainda, né, da folia. Por isso que ela conseguiu passar as em conta. Né, que se não, se ela fosse realmente, por exemplo, sexta-feira para sair quarta de cinzas, era valor absurdo, era tipo 3 vezes o valor que ela pagou pelas passagens, né, para voltar em outros dias. Tudo isso, quem decide esses valores, você vai comprar, que aí, ah, o valor está mais baixo, o valor está mais alto e tal, são exatamente sistemas como esse, tá, que regem realmente os preços de um sistema de BI, né, de um sistema de companhia aérea, tá, que é um exemplo de sistema de BI. Tá bom? Alguma dúvida, alguma pergunta? Parece continuar? Muito bem. Então, BI, né, como nós dissemos, é um termo guarda-chuva. Tem trocentos conceitos, onde a ideia é que até o final do semestre, grande maioria desses conceitos esteja sendo vista por nós aqui em sala. Então, né, para você também do vídeo, né, ó, aqui, ó, nós temos o dado, claro, né, que vai ser a origem, né, de toda a informação. Né? E aí, a partir do dado, ele pode vir, né, exatamente legado de sistemas internos, pacotes, ERPs, CRMs ou até fontes externas. Tá? ERP, tranquilo para vocês? Alguém não conhece os sistemas da ERP? João, tranquilo? Tá? Ok, tranquilo, ERP. CRM, tranquilo também? Conhece o sistema CRM, André?
Ok, conhece também. João, CRM. Oi? Não. CRM, sim ou não? Não. Não? CRM é sistema de relacionamento de cliente. É Customer Relationship Management, né? São sistemas que tratam exatamente de garantir que o cliente continua satisfeito. Ou seja, é que fideliza o cliente. Então, aquele sistema, por exemplo, né, você liga, vamos supor, você liga para a GVT, vamos supor, você liga para a GVT e vai falar alguma coisa, algum problema na tua rede, sei lá, algum problema de... Aí você liga para a GVT e aí lá no sistema, a pessoa que está te atendendo vê, por exemplo, que, você, que sua conta de telefone com internet está dando um valor razoavelmente alto e que você então poderia mudar de plano ou para economizar ou então manter esse valor, mas tendo mais serviço, por exemplo, tendo TV a cabo, coisa que você não tinha. Então, o sistema de CRM é o que garante esse relacionamento. Na hora que você liga, que você resolve o problema, ela diz assim, ó, senhor, muito obrigado pela sua ligação. Olha, nós temos uma promoção aqui, perfeita para você, né, o pacote XPTO Plus, né, onde você pode então ter, com o valor que você está pagando agora, a sua fatura está dando R$200, né, só que você está dando R$200 porque você está tendo excedente, né, se você assinar o XPTO Plus, você vai ter, né, ilimitado, não vai ter mais excedente, ainda passa a ter também, né, a TV a cabo, por exemplo, HD, não sei o que das quantas. Pronto, isso é o que o sistema CRM faz. Tá? Por incrível que pareça, é uma tecnologia antiga, batida, mas ainda assim aqui no Brasil é falho. É impressionante como as pessoas pouco se preocupam, né, em manter o elo de ligação com o cliente. Não somente, e não somente, mais importante, até você também que está assistindo a gente, não somente durante a prestação do serviço ou a compra de um produto, mas principalmente depois dela. Exemplo, uma instituição educacional. Não há uma instituição aqui no estado do Ceará que se preocupe com o aluno depois que ele se forma. Não há. A verdade é essa, não há. Eu acho um absurdo, porque poderia gerar muito negócio. Muito negócio mesmo. Poderia gerar, por exemplo, alunos para cursos de pós-graduação, ou até mesmo mestrado, doutorado. Poderia gerar alunos para cursos de extensão, ou até mesmo esses alunos, uma vez nas empresas, poderiam ser exatamente porta de entrada para que a instituição divulgasse o seu trabalho nessas empresas. E aí conseguisse adquirir, né, angarar mais alunos. Mas não existe um trabalho desse aqui. Eu não sei, por exemplo, né, pelo menos como instituição, eu não sei, por exemplo, dizer, né, se daqui a 3 anos o que Douglas aprendeu aqui está realmente sendo usado. E que, o que é que o Douglas viu aqui durante o curso, que realmente continua sendo usado, ou que realmente tem muita ênfase ou não. Eu não sei, por exemplo, dizer, né, quais são as cadeiras que o João, por exemplo, tirou uma nota, né, por exemplo, baixa, mas que ele está usando no mercado e por isso está sem dificuldade. Eu não sei dizer isso. E isso quem responde é exatamente CRM. CRM são sistemas, então, que permitem exatamente o quê? Eles tentam, João, traçar o perfil do cliente em todos os aspectos. Oi? É, exatamente. Seria, na verdade, todos os aspectos. O CRM engloba o pré, o durante e o pós-venda. Em todos os aspectos. Tá? Em todos os aspectos mesmo. É que lá fora é um sentimento que existe. Por exemplo, a gente vê muito em filme americano, não só em filme, mas em notícia também, aquela história, por exemplo, das turmas que se reúnem 10 anos depois de formados, 20 anos depois de formados, na instituição mesmo propicia, né, trazer esses alunos para dentro, né, às vezes até um aluno que se torna famoso, né, recebe uma homenagem, por exemplo, um político, um presidente, o cara era aluno, aí depois de uns anos se tornou presidente, aí recebe uma biblioteca com o nome dele e tal. Tudo isso em solenidades realizadas pela instituição, isso é uma forma de CRM. É para garantir, ou seja, para continuar o elo, para não ser aquele negócio que meio que o cara veio, foi usado, né, e depois vai embora e topou querendo saber dele. Tá, então, embora, como eu disse, é um negócio batido, isso aqui era década de 90, 80, 90 já tinha essa preocupação, mas ainda assim aqui, no Brasil como um todo, e em especial no Ceará, na área de instituição de ensino não tem. É uma pena, tá? Porque realmente é o potencial que todos, sem exceção, Facet, Unifor, Fanol, Delvray, qualquer que seja, está perdendo. Tá? Essa é a verdade. Tá?
e que vocês não devem ter no negócio de vocês. Por exemplo, vai desenvolver um sistema, ou então vai gerenciar um projeto, né? Beleza, porque o projeto ele tem início e fim, realmente. Mas depois é interessante você fazer um acompanhamento, né? Depois de tanto tempo, terminou a prestação de serviço, 6 meses depois, vai lá. Às vezes, essa visita extra que tu faz, sem nenhum compromisso, só perguntando como é que está, pode acabar sendo o pontapé inicial para um novo projeto e, consequentemente, para um novo contrato. Tá? Então, é muito importante isso. Tá bom? Alguma dúvida, alguma pergunta? Nenhuma? Tá? Então, eu tenho os dados. Os dados, então, são a fonte, são o combustível da nossa solução. Para realmente, são combustíveis, né, do sistema de apoio desse, combustível que não tem reajuste, diga-se de passagem, tá? Combustível que realmente mantém o preço dele normal, tá? A partir daí nós temos então a informação, e a informação, ela, né, permite, por exemplo, trazer coisas como perfil do cliente, características dos produtos ou serviços, análise dos concorrentes e visão dos processos, tá? Pela minha experiência no mercado, o que eu sinto mais falta desses são os dois últimos. Por incrível que pareça, a área, por exemplo, educacional, né, de entre faculdades e universidades, é muito concorrida. Mas nenhuma tem um estudo analítico detalhado de quais são os potenciais e defeitos das outras. Ou seja, quando uma faculdade ou uma universidade se destaca, geralmente é porque ela por si só faz coisas que ela acha certo, mas ela não olha o concorrente. Tá? E aí isso acaba gerando algumas situações inusitadas, né? Como, por exemplo, você tem instituições que têm qualidade boa de ensino, mas que, por exemplo, a infraestrutura não é adequada. Ou que você tem infraestruturas maravilhosas, os alunos não atendem as expectativas. Tá? Mas realmente por quê? Porque acaba não olhando o contexto, né, das outras e tentar pegar o que há de melhor entre elas. Tá? E da mesma forma também, visão dos processos. Realmente um conhecimento profundo do passo a passo, né? Desde o momento que o aluno entra até o momento que o aluno é formado. Por exemplo, como é que é o acompanhamento de vocês aqui? Eu sei, né, pelo que eu fui informado, assim como é comum, na verdade, toda instituição, que vocês fazem, né, em determinado momento do semestre, uma avaliação de desempenho, né, institucional. Pronto. Então, vocês avaliam tudo, né? Avaliam o professor, a coordenação, a infraestrutura, etc, etc. Mas, poxa, será que eu consigo ter uma visão total da necessidade do meu aluno só para um questionário? Lembram da aula de brainstorm que a gente teve aqui, realmente que a gente listou? Quantas características daquela dali vocês viram, vocês sugeriram aqui, que não é presente num questionário desse? Então, muitas vezes é interessante, para ter uma visão realmente do processo, eu conversar realmente com os envolvidos. Só que isso, claro, custa, não só dinheiro, custa tempo, né? A pessoa tem que realmente sentar, né? Chegar, Douglas, diga aí o que, é que você está achando, né? Julie, diga aí o que, é que você está achando. Então, isso leva tempo, mas é importante para continuar tendo um diferencial estratégico. Porque senão, você não pode entrar no comodismo, achar que está no ponto, ah, não estou aqui, beleza, está tudo bem, eu sou líder do mercado, eu sou, né, enfim, eu sou o primeiro lugar, e aí você fica assim, não vai. Não vai, se realmente você não tiver cuidado, tá, você pode realmente acabar escorregando. E outra, que você não dava nada, outra uma concorrente lá, perebinha, se preocupou com isso, acabou acelerando e do nada você vê ela, né, já presente, já impactando no mercado. Tá bom? Além disso, depois de formação, nós temos então o conhecimento. Nós comentamos aqui, né, que o conhecimento ele é oriundo da união da informação, né, que os sistemas de informação oferecem, né, provém, mas juntado também de outras características, né, que é exatamente a questão da experiência, né, e da competência que a pessoa tem naquela área. A gente discutiu sobre isso também, está nos vídeos das aulas passadas. E aí o conhecimento é exemplo de conhecimento. Você consegue então identificar alvos do mercado, análise de oportunidades e análise de ameaças. Então, a gente vai discutir isso agora um pouco no slide e está só sintetizando. E a partir do conhecimento, você então, né, vai para a ação, action. Daí o action é exatamente a questão de tomar decisões. Então, na verdade, vocês estudaram, né, toda essa parte de processo de tomar decisão, passamos, né, 6 aulas, 3 semanas praticamente, só estudando o processo de tomar decisão, para quê? Para você entender o cliente do teu sistema de BI. Você entender como ele pensa, como ele age, quais são as necessidades dele, quais são as dificuldades que ele tem e, consequentemente, você entender a importância desse sistema.
que, embora importante, como eu comentei aqui no primeiro dia de aula, são pouquíssimas as instituições que têm esse tipo de cadeira, de disciplina, né, na sua matriz curricular. É impressionante, embora BI seja um conceito hoje vastamente usado, presente no dia a dia, como a gente comentou aqui, exemplo, primeiro dia, né, o Visa, o Google, Walmart, etc., né, a Amazon, Americanas e tal, ainda assim há uma resistência grandíssima da presença desse tipo de disciplina nos cursos de tecnologia da informação. Algo que hoje é normal, é tão presente quanto dispositivos móveis. É algo realmente tão comum hoje quanto dispositivos móveis, tá bom? E aí, quando você define uma ação, você então define campanhas de ação, reação, desenvolvimento de novos produtos e serviços, ou então a neutralização dos concorrentes. Isso, claro, de forma ética, de forma justa. Você não vai passar rasteira, como a gente comentou aqui, aquele caso de espionagem, né, da Casa Bahia com a Ponto Frio. Tá? Mas, né, neutralizar o concorrente de uma forma realmente honesta. Ou seja, se o concorrente oferece um produto de qualidade X, eu vou oferecer, pelo mesmo preço, qualidade Y, ou seja, mais alto que o X. Então, você está neutralizando o concorrente. Ou então, por exemplo, você percebe, rapaz, aquele cara ali, ele trabalha na instituição, né, que não é muito boa, mas aquele professor ali é bom. Eu vou lá e vou trazer ele para cá, porque ele é bom, então vai agregar valor ao meu negócio. Vai agregar valor, por exemplo, à minha instituição, no caso de uma instituição educacional. Então, é isso que acontece, tá bom? Quando você tem, né, um sistema de BI. Em outras palavras, em suma, tá, por favor, Douglas, o processo... Lembrando que as ações e as decisões, né, as ações 100% e decisões entre 70% a 90% são papel do ser humano. Decisões têm 30% tecnologia computacional, exatamente porque tem sistemas de apoio à decisão que te mostram, né, estatísticas dizendo, ó, essa decisão aqui tem 70% de dar certo, essa decisão tem 20% de dar certo, essa decisão tem 10% de dar certo. E aí você, de frente a essas informações, juntando com experiência, história, imagem, etc., que você vai decidir. A decisão, então, ainda cai no ombro do ser humano, mas o computador auxilia na decisão. Por isso que o nome do sistema já apoia a decisão. Não é sistemas tomadores de decisão, né? Não é STD, é SAD. Sistema de apoio à decisão e não tomador. Ele apoia, te dá o máximo de informação possível para que você, como um líder, como um gestor, você chegue e diga, não, beleza, eu tenho isso e vou tomar essa decisão. Pode acontecer do gestor tomar uma decisão que o sistema não sugere? Pode. O cara vê lá, por exemplo, né, o cara chega lá e diz, e pronto, né, exemplo, fazer uma analogia aqui, né, claro que não foi desse jeito, mas você entender mais ou menos como é que funcionaria. O SBT, quando adquiriu direitos, né, de transmitir os programas da Televisa, né, tinha lá o Chaves. Né, vocês devem conhecer a história de que inicialmente o Silvio Santos não queria a apresentação do Chaves. Né, ele achou exatamente que não ia emplacar, não ia dar certo, né, nas reuniões lá com os diretores. Mas aí, né, por quê? Porque a nível de conhecimento que ele tinha, que experiência que ele tinha, achava que não ia dar certo. Talvez, se ele tivesse na época um sistema desse, que não existia realmente na década de 80, sistemas comerciais, né, que mostrasse para ele, por exemplo, o sucesso que era no México, o sucesso que era do programa em outros países já, né, que tinha aquele programa, talvez ele tivesse tido uma outra decisão, já aceitar de início. Né. Depois o que aconteceu foi que um dos diretores acreditava realmente, não lembro o nome do diretor, muito no potencial do programa, e aí foi acabou convencendo, o Silvio Santos deu a chance de passar uma temporada, vamos dizer assim, e acabou se tornando sucesso, né, que foi e é até hoje, tá, o programa. Tá bom? Mas é exatamente isso que acontece. Tá, um sistema de BI então pode te dar uma decisão, você chega, por exemplo, né, está praticamente claro, né, exatamente através pelas leituras que eu vejo, opiniões, está praticamente claro de que hoje, né, programa do formato Big Brother Brasil, né, o BBB, é falido. São poucas pessoas que assistem frente realmente à massa. Mas isso não é só porque o programa é ruim. Realmente o programa é ruim. Mas além de ser ruim, tem outros fatores. Por exemplo,
Hoje o usuário tem muito mais um acesso self-service de conteúdo, né? Netflix da vida, né? O YouTube da vida. Então, você assiste o que você quer. TV a cabo, até TV a cabo mesmo, hoje não é mais um absurdo. Você, sei lá, 40, 50, 60 reais, você tem bocado de canal. Então você consegue, vamos dizer assim, filtrar o que você quer. Você assistir realmente, você quase, Douglas, que montar uma programação tua, do jeito que tu quer. Então, por exemplo, chegar, Ellison, né? Por exemplo, eu gosto muito de esporte. Então, poxa, pegar os, montar uma programação, então eu posso, então tal horário eu vou assistir esse programa de esporte, tal horário eu mudo de canal, vou para outro canal. Então você acaba realmente filtrando e fazendo com que você assista aquilo que você realmente gosta. E não ter algo imposto como era antigamente. Tá, de aumento, você não tem que assistir, por exemplo, né, anos atrás, você tinha que assistir o Domingão do Faustão, porque só tinha ele, ou era ele, ou era o Gugu, né, então as opções eram, né, pífias. Hoje não. Hoje, quanto tempo vocês dedicam TV aberta? Né, na boa, eu pelo menos, né, no máximo jornais, né, eu pelo menos no máximo jornais para me manter atualizado, e olhe lá porque você abre um UOL da vida, abre um Terra da vida, né, você tem lá as notícias todas, né, a torta e a direita. Então hoje existe realmente uma mudança no perfil, né, do telespectador em relação a essa questão. Hoje o cara quer um negócio self-service, para até chegar um ponto de que ele compra uma espécie de Netflix e ele diz, não, tal horário eu quero que seja tal programa, tal horário que seja tal programa, e pode só dar um play e aí vai passando com uma playlist, realmente, que ele só assiste os programas que ele quer, tá? Mas isso tudo faz com que hoje as empresas, então, precisem nenhuma emissora está pronta para isso, para usar esse tipo de sistema. A verdade é essa, nenhuma. É por isso que você não vê programas lançados que são fiasco. Por exemplo, Zorra Total. Zorra Total há anos não, já perdeu a graça, não tem mais realmente aquele impacto que tinha no começo. Na verdade, os programas humorísticos em geral, né? Então, mas ainda assim, o pessoal insiste nessa fórmula batida. Mas por quê? Poxa, por que não chegar, André, e, por exemplo, utilizar um sistema desse para traçar o perfil de quem assiste o programa naquele horário? Será que, por exemplo, não seria, né, mais interessante eu investir num seriado? Um seriado que eu acabo passando em janeiro, tarde da noite, né, com, por exemplo, 24 horas. Né, passa sempre início do ano e geralmente é tarde da noite, depois Jornal da Globo. Né? Então, pô, será que não seria mais interessante eu pegar um seriado desse e colocar no sábado à noite? Ou até mesmo, quem sabe, já que no caso o dinheiro não é tão, não é tão problema para emissoras como Globo e Record, eu pegar um Game of Thrones da vida e jogar no horário nobre mesmo, será que não ia dar certo? Não ia ser um sucesso? Eu não sei. Mas eu sei que você tem sistemas que poderiam te dizer a probabilidade disso dar certo ou não. Tá? E não tomar decisões afoitas, abruptas, né? Decisões assim sem fundamento algum. Isso não é um gestor, aí é um cara medíocre mesmo, o cara que toma esse tipo de decisão. Para encerrar esse slide, na televisão aberta teve uma mudança recente, né, que eu gosto muito de ler notícia exatamente relacionada ao mercado, né, mesmo publicitário, junto com a TV. É porque o mercado publicitário é que rege, né, realmente a televisão. E aí, tem um programa na Record, que é Hoje em Dia, é tipo, que concorre com Fátima Bernardes, né? Então tem um programa Hoje em Dia, e aí ele tinha três apresentadores lá, que era aquele Edu Guedes, aquele cozinheiro tão famoso, e outros dois lá que eu não lembro, uma menina e um cara lá. E aí eles decidiram, a direção lá do programa decidiu tirar os três e colocar outros três, que era a Ana Hickman, e tinha outro cara lá, que era até do SBT, aquele César, não sei das quantas, e uma outra repórter lá. Só que eles não fizeram nenhuma pesquisa, nada. Simplesmente chegou da direção, a direção decidiu, não, eu vou pegar isso, vou mudar, porque eu quero mudar, acabou, pronto. Foi o que aconteceu. Primeiro que houve uma rejeição em massa do público. O público não gostou da mudança. Segundo, diversos anunciantes que tinham contrato com aqueles anunciantes iniciais não gostaram também da mudança porque não foram consultados. Simplesmente a direção chegou, vou mudar e pronto. E aí tu imagina, por exemplo, imagina uma sei lá, uma empresa de uma marca de eletrodoméstico, sei lá, uma Philips, Alita da vida. Aí ela, por exemplo, já tinha gravado os comerciais, já tinha criado os papeizinhos, né, para colocar nas lojas, né, com o rosto lá da, por exemplo, da menina lá, acho que é da, não é o nome dela, da Cris Flores, né, com o rosto dela lá já tudo pronto para fazer o marketing. Aí chega, não é mais ela, é a Ana Hickman. Acabou. Quanto de dinheiro, quanto de tempo, quanto de pessoal, quanto de recurso não foi utilizado para uma coisa dessa? Mas por quê? Porque foi uma decisão não baseada em informação, foi uma decisão empírica. E quase sempre decisão empírica não dá certo.
Tá? Raramente você vai ter uma decisão empírica que dá certo, raramente mesmo. Tá? Hoje Google, né, hoje Facebook, hoje Samsung, Apple, não tomam decisões sem isso aqui. Não tomam, a verdade é essa. Tá? Não tomam. Foi essa época, né, que você tomava realmente decisão, eu vou fazer... Não, por exemplo, quando você pensa assim, ah, né, mas tinha um cara, por exemplo, quando a gente fala de Apple, né, lembra logo quem? Jobs, né? Pô, Jobs, cara, é fantástico. Acho que o cara não sei o que, o cara tinha sacada, o cara entendia e tal, o cara chegou e lançou o produto quando ninguém acreditava, mas tenho certeza que ele tinha, ainda que não num sistema diretamente representado, mas ele entendia a necessidade, ele tinha o perfil do usuário, ele sabia quem era o perfil daquele cara que comprava um produto Apple. E aí por isso, por exemplo, que ele lançou o iPad. Falou só iPad, né? Todo mundo frescava, dizia, né? Ah, o iPad é um telefone grande, né? Até o pessoal tirava foto frescando, né? Comparando com o iPhone, né? Dizia assim, ah, olha o celular. Mas na verdade é porque o Jobs já tinha percebido que o cliente queria mobilidade, queria, por exemplo, né, ler um texto melhor, né, de melhor qualidade, numa tela muito pequena, mas que não tivesse todo o peso e todo o tempo de inicialização, por exemplo, que você tem no notebook convencional, né, como por exemplo, como o Júlio está ali aberto. Então o Júlio está com o notebook dela aberto, por exemplo, lendo um PDF, né, ou então vendo os slides aqui da aula, mas poxa, talvez era muito mais prático eu ter um tablet. Apertei o botão, pronto, já está pronto, já está lá pronto para usar. Só arrastar e tal. Entendeu? Então, foi isso essa cara. Ou seja, ele tinha informação. Ele tinha informação, talvez não num sistema. Não num sistema de software, não a nível de software. Mas ele tinha, sim, esse perfil. Ele sabia o que os usuários dele esperavam. Tá? Então, essa é essa cara. Tá bom? O Facebook, para encerrar aqui, o Facebook ele tá começando a sofrer críticas e resistências por causa disso. Porque ele está mudando, mas não está construindo os usuários. Vez ou outra você tem, né? Quem tem perfil, eu não tenho, só tenho a fanpage mesmo. Mas vez ou outra eu vejo nas notícias, né? Pessoal que às vezes tem uma mudança na timeline lá, né? Muda o negócio, muda uma forma de interagir. Aí pronto, pessoal, ah, eu tô com saudade da antiga. Ah, eu queria que fosse daquele jeito, não desse jeito novo. Mas por quê? Sem consulta. Tentando empurrar a goela abaixo, isso não dá certo, tá? Então o sistema de BI dá exatamente todo esse apoio, oferece o máximo de informação possível para que você possa, embasado em informação e não em achismo, tomar decisão e consequentemente você ter um gerenciamento organizacional e uma liderança inquestionável, tá bom? Alguma dúvida até aqui, alguma pergunta? Nenhuma? Tranquilo? Ok? Então, vamos passar aqui, deixa eu ver como é que estamos, beleza? É, olha só a quantidade de termos, né, que envolvem, né, a questão do BI. Então, tudo isso junto é o que dá BI. Na verdade, aqui só está uma parte, né? Tem um bocado de coisas que não está aqui. Você tem, por exemplo, né, relatórios, metadados, sistemas de ETL, data warehouse, relatórios financeiros, OLAP, indicadores e dashboards, data mining, análise preditiva, ferramenta de transmissão, planilhas, tá? Sistema de apoio à decisão, que é os decision support systems, data master. Então, você tem aqui diversos conceitos, e a ideia é que no final do semestre, lá em junho, se você voltar para a slide, você vai saber, ah, eu sei o que é isso, você vai entender todos esses conceitos, né, até o final do semestre. Tá bom? Alguma pergunta, alguma dúvida? Tá bom? Muito bem. É, nós temos um vídeo, mas que eu não vou mostrar hoje, tá, exatamente porque, como eu estou aqui no iPad, tá, então o vídeo não está aqui carregado, mas na próxima aula eu vou começar a aula com esse vídeo. Ele fala da história, está lá o vídeo, por sinal, para vocês assistirem já, se vocês conseguem assistir online. Tá, é só um pouquinho da história, é legendado o vídeo, é em inglês, mas é legendado, a história exatamente da evolução do BI, como começou o BI, tá certo, e até os dias atuais, né, como é que foi a evolução da área. Mas aqui tem um slide que faz um resumo e eu vou explicar então um pouquinho mais o que o vídeo se propõe. Tá bom? Como é teu nome? Igor. Igor, por favor, primeiro tópico. 1900... Então, em 1975, até o início dos anos 90, basicamente, informação era geração de relatório. Simplesmente você chegar e imprimir os relatórios. Ah, eu quero as vendas ordenadas pelo funcionário, ou seja, aquele, né, que mais vende, aquele que menos vende. Ah, eu quero as filiais, né, mais lucrativas. É, era só relatório simples. Que na época, que era uma novidade, qualquer sistema de banco de dados, né, que você criasse, interagisse, você respondia essas perguntas. É porque realmente até a década de 90 você tem uma hora com SQL Server, não era um negócio assim comum. Na verdade, né, vocês devem lembrar lá na cadeira de banco de dados, né, que o professor de vocês deve ter dito que
que naquela época, né, os bancos de dados, na verdade, eram embutidos nos sistemas, né, na aplicação. Né? Então, por exemplo, eu estou programando em COBOL. Então, em COBOL mesmo você criava uma estrutura para armazenar os dados. Só que isso acarretava trocentos problemas que vocês estudaram lá em banco de dados. E aí, por isso, né, você, então, a partir da de 90, você teve esses sistemas mais inteligentes. Tá? De 1990 a 2005, André. Ou seja, a partir daqui, começou-se ao eixo dos relatórios sair, mudar de setor. Os relatórios nessa década aqui eram criados e estabelecidos pelos profissionais de TI. Então, o cara de TI era que chegava lá para o cliente e dizia que está aqui o relatório que tu pediu, está desse jeito aqui. O cliente só podia dizer amém, o usuário só dizia amém. Só que a partir da década de 90, com a interação, com o surgimento da internet, recursos, né, de interatividade e tal, começou a mudar o eixo, né, dos relatórios, saindo da TI e indo para o usuário. Principalmente com ferramentas como Excel. Né? Então, Excel, ele abriu, né, Excel e o Calc, né, abriram realmente, né, as fronteiras, porque o usuário montava o relatório do jeito que ele queria. Embora, né, muitas vezes, ainda nessa época aqui, você tinha a questão do usuário copiar o dado, na verdade. Ou seja, ele queria montar um relatório, mas aí, Igor, o sistema não tinha esse relatório. Mas o usuário precisava desse relatório. O que é que o usuário fazia? Ele abriu o programa da empresa, o ERP da empresa, que não tinha o relatório, e abriu o Excel. Aí ele pegava, Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-C, Ctrl-V. Ou seja, ele ia colando os dados que tinha no sistema no Excel, para daí ele manipular da forma que ele achava melhor. Tá, isso era muito comum. Hoje ainda é comum, mas antes era muito comum. Tá? E exatamente por causa disso, né, que entendeu-se que existia a necessidade, desculpa, que existia a necessidade de passar então esse poder, passar essa bola para o usuário. Não ter medo de dar o dado ao usuário, desde que, claro, o usuário tivesse permissão para tal. Então, daí, desde 2005 aproximadamente até hoje, surgiu então, o conceito de BI, né, para todos. Tá? O que, que esse conceito defende? Ele defende que o papel de nós, profissionais de tecnologia na informação, é de prover os dados, de deixar os dados disponíveis, todos que são necessários para o usuário trabalhar. A partir daí, a forma com que ele vai montar as visualizações, os cálculos, não é mais a responsabilidade do cara de TI, e sim do usuário. Porque, na verdade, ninguém melhor do que ele próprio para saber o que ele quer. Então, acaba com aquelas ligações para o suporte, para o rapidez, dizendo, monta um relatório assim. Ah, Carol, tu colocou o campo aqui de cliente aqui, eu quero o campo do outro lado. Ah, eu quero uma cor, eu quero umas linhas, eu quero um valor negritado. Aí isso acabou. Hoje, existem diversas soluções, inclusive gratuitas, que você consegue dar poder ao usuário para que ele monte a exibição da informação, que ele manipule a informação da forma que ele achar melhor. E aí você fala, professor, e qual é o papel nosso? Nosso papel, como eu comentei, reforça aqui, né? E para você também que está assistindo a gente. Tá? O nosso papel como profissional de tecnologia da informação é prover um ambiente no qual os dados necessários para a geração da informação sejam ofertados, ou seja, né, oferecidos da forma mais eficiente possível, sem atrasos, sem travamentos, atualizado. Isso é o nosso papel. O que o usuário vai fazer com dado, aí já é papel dele, porque ele é o analista de negócio. Ele é que entende do negócio. Então, ele é que melhor pode dizer como vai cruzar esses dados, não nós. Mas nós deixamos tudo num ponto. Tudo no cenário, né, realmente, no, né, realmente na já tudo ok. Realmente, tudo nessa, todo o ambiente necessário, né, propício para que ele possa executar suas atividades. Tá bom? Hoje, diversas soluções mesmo. E até para dispositivos móveis, né? Algumas ferramentas como SAP, né? O SAP, ele tem módulos, né, para celulares, aplicativos que você baixa, aí você se conecta ao BI, né? Na verdade, a gente vai ver exatamente ao que do BI ele se conecta, que seria o Data House, e a partir daí ele pode fazer as análises no celular ou no tablet. Então, ele está aqui, né, no meio, aqui, por exemplo, rapaz, a gente tem que tomar uma decisão e tal. Aí, cara, peraí. Aí puxa aqui os dados, ele mesmo faz a análise dele.
Antigamente não era assim, antigamente ele tinha que pegar 2, 3 relatórios, e aí mentalmente, ou até imprimir, para daí ele unir essas informações para gerar realmente o que ele precisava para tomar a decisão. Hoje não. Hoje realmente você tem isso à sua disposição. Mas claro, depende do uso correto das tecnologias oferecidas. Ou seja, realmente entender o SQL Server, o Oracle, o Cognos, né, como é o nome do outro? É o MicroSiga? Não, é o... Poxa vida, me esqueci o nome, que é micro alguma coisa. Mas enfim, tá, o Cognos e todas as ferramentas de BI que você tem, tá? Oi? É, pronto, é esse mesmo, pronto. Que eu chamo MicroStrategy, que eu sou cearense mesmo. Você fala bonito, você fala Business Intelligence, a Júlia falou, né, como é, falou? Falou, não, falou inglês, mas não foi tão inglês, não. Agora o Douglas logo foi Business Intelligence. Né, então falou, mas é elegante, tá? Então, isso é que nós vamos pregar ao longo do curso. Na verdade, nós já estamos pregando aqui, né? Acho que vocês já com 6, 7 aulas já entenderam já, realmente que nosso objetivo aqui é fazer que vocês saiam daqui já atualizados em relação ao mercado de BI. Né? Então, se quiser depois fazer um TCC ou seguir mesmo carreira, né, você ter todos os subsídios para tal, tá bom? Então lembre-se, nós vamos ver no vídeo na próxima aula, primeira coisa que a gente vai ver na próxima aula, vídeozinho de 10 minutos só, mas exatamente falando disso, de como o BI começou, né, na verdade, como se, o BI começou na verdade sem existir como somente a nível de relatórios, que a TI fazia, e depois esse eixo foi mudando de setor. E aí hoje ele é orientado ao usuário. Aí não se preocupa mais com relatórios. Quem monta o relatório é o usuário. A gente só fornece os dados, tá bom? Mas fornece o mais atualizado, consistente, protegido, tá? De todas as melhores formas possível, tá? Então, para encerrar a aula de hoje, né, encerrar não que seja esse slide, mas porque aqui realmente vai levar um bocado de tempo. O BI, ele pode ser classificado em 4 grandes, né, componentes, que é exatamente o que a gente vai estudar. Cada componente praticamente é um capítulo, né, um módulo que a gente vai estar estudando. Tá bom? Então, por favor, Julie. Ela fala business, não é business. Essa é a diferença. Sim, continue. Primeiro componente. Tá, que é o Data Warehouse, tá, que a gente já vai ver o que é. Continue. Que é exatamente a parte de OLAP, né, que é a análise de dados. O que mais? Que aí entra aqui os indicadores de desempenho, que são os KPIs, que a gente chama, que é os Key Performance Indicators. E... que o usuário, que a gente vai ver pouco aqui, porque não é o foco da disciplina, a questão de interface, mas a gente vai comentar aqui exatamente que existe a necessidade do sistema se preocupar com relatórios, para exatamente exibir esses dados que são oriundos de análise, que são oriundos de armazém. Então, existe uma certa sequência, até o dados, né, a informação, na verdade, ser exibida para o usuário. Então, para começar, né, aqui nós temos essa figura, então, que tenta, né, de uma forma sucinta, descrever tudo, tá? Mas bem sucinta mesmo, tá? Então você tem a fonte de dados, que é os seus bancos, né, normais, relacionais. A partir dela, você vai fazer a construção do seu data house, né, que chama de DW. Esse data house, você vai ver que essa construção pode utilizar um processo conhecido como ETL, né, que eu comentei aqui, que a gente vai ver depois com maior parte, com maior calma. Isso aqui, ó, papel da equipe técnica. Ou seja, uma equipe mais de tecnologia da informação do que uma equipe da administração. A partir daí, você vai ter o acesso ao DW, para daí você, né, ter o acesso à informação. E aí já são usuários de negócio que fazem isso, ou seja, aqueles realmente que vão tomar, né, decisões. Aqui também pode se encaixar o gestor de tecnologia da informação. E aí, esse DT Hall serve de base para você gerenciar o desempenho, que já é um papel do gerente do executivo, que são os KPIs que eu comentei. Tá? Tudo isso é através de sistemas, né, de interface com o usuário, e existe uma chamada aqui especial para sistemas inteligentes, tá? Na verdade seriam sistemas inteligentes, né, mas que aqui está sistemas inteligentes, né, que seria o seguinte: existe hoje uma área de pesquisa dentro da computação que tenta realmente automatizar o processo de tomada de decisão, tá? Ou seja, envolve uma união de BI com inteligência artificial.
Tá? Então, existe uma área realmente da pesquisa científica, acadêmica, que tenta unir exatamente a inteligência artificial, né, com a questão da cognição humana, no sentido de você tentar fazer com que o computador pense e tome decisões como um ser humano. Claro que isso ainda está, né, no início, né, não, você não vai ter nada, algo parecido com Skynet, Arnold Schwarzenegger entrando aqui pela sala tão cedo, mas realmente existe uma linha de pesquisa que estuda essa questão de como fazer que o computador tome decisões tão acertadas quanto tomaria um ser humano. Mas decisões complexas, porque decisões simples, né, o computador já toma. Por exemplo, se eu chego, por exemplo, Emanuel chega para mim e diz assim: ah, Elson, eu quero ter um cartão de crédito, mas eu coloco o CPF dele, né, lá para o sistema verificado, aperto lá, enviar. E aí o sistema verifica, por exemplo: ah, para ter o cartão não pode ter nome no SPC, nem no Serasa, não pode ter, sei lá, financiamento e tal. Então, sua pergunta sim ou não, é fácil, é, né, uma árvore de decisão fácil. Então, na hora, por exemplo, tem nome do SPC Serasa, pronto, já não pode ter o cartão. Então, já retorna para mim: ó, não pode, restrição de crédito, pronto. Tá, mas é porque essa é uma decisão fácil. Agora, o que esses sistemas inteligentes tentam já são decisões realmente bem complexas, bem densas. Tá, que realmente seriam só tomadas por seres humanos. Tá bom? Quando envolve, por exemplo, muitas pessoas, futuro de cargos, esse tipo de coisa. Tá bom? Alguma dúvida, alguma pergunta? Nenhuma? Então, vamos ver aqui, né, algumas dessas definições, né, para a gente ficar, então, né, memorizado. Então, começar com armazém de dados, ou data house. Deixa eu ver aqui. Igor, por favor, primeiro tópico. Bem, primeiro que eu vou quebrar todos os paradigmas, tudo que vocês aprenderam que achava que era certo, eu vou dizer que é errado aqui. Você vai botar um data house. Como assim, professor? Um data house é um banco de dados, relacional, muitas vezes. Tá? Ou seja, você pode usar um SQL Server, um SQL, um Oracle para armazenar um data house. O problema é que é um banco que não é normalizado. Falei grego? Não, né? Todos vocês viram a cadeia de banco de dados, sabe o que é o conceito de normalização. Pergunta: o que é que a normalização prega? Foi uma pergunta, vocês podem responder, tá? Douglas. Não. O que é um banco normalizado? Aquela história: primeira forma normal, segunda normal, terceira normal. Não lembram? Vou mandar vocês de volta para a cadeia de banco de dados. Nada, Igor? André? João, não lembra, não, o que é normalização e banco de dados? Eita, vou colocar na prova uma questão valendo 10 pontos logo. Né? Oi? A normalização elimina, né, alguns erros que eram comuns em banco de dados antigamente. E é... Por aí, tá certo, começou certo. Ei, vale pesquisar no Google não, viu, Júlio? Ah, sei, 3G no celular e 4G no celular, né? Uhum. Não, tô escalado, não se preocupe não. Sua voz não sai aqui na gravação, não adianta reclamar. Tá? Normalização vocês faziam por quê? Para eliminar redundância. Por exemplo, você tinha o pedido. O pedido tinha que ter os dados do cliente, mas você já tinha uma tabela com os dados do cliente. Aí você criava chave primária, chave estrangeira, relacionamento, aí você só colocava o quê? O código. A partir do código não conseguia todos os dados do cliente, então você eliminava o problema de redundância. Tá? Então isso era a normalização. Vocês eliminavam a redundância para otimizar o armazenamento, para você evitar de ter dados redundantes e, consequentemente, um problema na manipulação. Para um data house, isso não existe, ao contrário. Na verdade, tem que ser desnormalizado. Por quê? Porque, diferente de um banco relacional, convencional, né, operacional, que a gente chama, que o foco são as transações, ou seja, operações de gravar, inserir e excluir, e, consequentemente, redundância geraria um impacto negativo nas operações, um data house é um banco estritamente consulta. Em outras palavras, só selects são feitos nele. Não existe insert, nem delete, nem update no data house. Só quem faz a inserção de dados é o processo do ETL. Fora ele, ninguém mais, nenhum usuário chega: ah, vou inserir um cliente novo aqui no data house. Negativo.
quem insere é o ETL, é o processo de ETL, em um determinado período lá que você agendou. Então, ele pega, sei lá, os 10 últimos clientes, aí insere. E não na hora que você inseriu, já vai estar lá. Isso por quê? Porque é um banco que é estritamente consulta. Para analisar, eu tenho que combinar, eu tenho que cruzar os dados. E, consequentemente, então, eu vou ter que fazer o quê? Que ler esses dados. E ler é consulta. E consulta é muito mais rápido se não tiver normalizado. Eu sei, como assim, professor? Pensa comigo. Eu só vou ter, voltando ao exemplo do cliente do pedido, eu só vou ter um pedido, eu tô tudo do pedido, se eu tiver o cliente, concordo? Então, quando eu faço uma consulta no pedido, eu acabo tendo que fazer o quê? Um join na tabela de cliente, concordo? Para daí ele cruzar as chaves primárias com o estrangeiro e trazer o cliente daquele pedido? Isso no Data House não existe. Os dados são repetidos, são redundantes. Mas por quê? Porque aí, se eu for fazer um select, eu só vou fazer um select o quê? Em uma tabela. Que a gente vai entender depois que tabela é essa. Tá, chama-se fato. Não, ou seja, ele já vai direto. Lá no dado já traz tudo bonitinho, repetido. Mas para a consulta é muito mais rápido. Muito mais rápido. Agora, para a inserção seria um caos. Já imaginou, por exemplo? Imagina que um cliente fez 1000 pedidos. Se eu tivesse redundância, significa, se eu tivesse um banco desnormalizado, significaria o quê? Que para cada pedido eu teria repetido o código, nome, endereço, idade, estado, CEP do cliente. O cliente mudou de endereço. Eu teria que alterar 1000 lugares diferentes. Em 1000 pedidos. Só para garantir a atualização. Aí você, professor, mas isso no Data House não é importante? Negativo. Porque, na verdade, é importante que eu guarde o cliente no endereço que ele era, que ele estava. É importante eu guardar histórico. Então, por exemplo, se o João, por exemplo, ele é meu cliente, mas ele morava primeiro aqui na Aldeota, aí depois ele mudou para a Messejana, eu preciso verificar se essa mudança para a Messejana impactou nas vendas. Então, é importante eu ter o histórico dele, de tudo que ele fazia enquanto estava na Aldeota e a partir do momento que ele mudou para a Messejana, o que foi que aconteceu. Então, não preciso ter que ficar mudando o que aconteceu. Eu vou gravando o que está acontecendo. Ah, mas aconteceu isso. Está lá, não aconteceu? Tem que estar lá, acabou. Esse é o objetivo do Data House. Então, esse é um banco desnormalizado. Tarefa de casa, revise normalização, porque a gente vai precisar fazer a operação contrária daqui a umas 2 semanas, aproximadamente. Tá, 2, 3 semanas. Tá bom? Por favor, deixa eu ver aqui, Emanuel. Esta tecnologia permite... É da análise. Da grande quantidade de dados para... Eu sei, são sistemas operacionais. Então, em outras palavras, os sistemas lá que os usuários usam no dia a dia é o que alimentam o banco relacional. Aí dele você suga, né, você extrai, desnormaliza e carrega no Data House, que é o ETL. Então, é exatamente isso que acontece. Todo dia os usuários estão lá mexendo normalmente no sistema operacional. Aí, de tempos em tempos, existe um servicinho de ETL que pega, então, tudo que aconteceu, desde a última vez que ele foi executado, e joga no Data House. Aí, depois, tudo que aconteceu, joga no Data House. Tudo que aconteceu, joga no Data House. Então, é isso que o ETL faz. Ele copia e transforma os dados para agilizar, para deixar nesse formato que a leitura seja o mais importante. Tá, ok? Professor, posso dar um Data House que não seja em BI? Pode. Por exemplo, se você tiver um relatório muito pesado, relatório que demora muito para ser executado, é comum os administradores de banco criarem uma tabela com esses dados já todos cruzados, desnormalizados. Embora redundante, mas na hora que o usuário pede o relatório ó, sai no instante. Tá, ou seja, eu estou otimizando a leitura. Então, Data House não é exclusivo de BI, mas eu posso usar para BI, porque BI consiste em analisar. Analisar é leitura atrás de leitura. Então, enquanto melhor tiver os dados para ler, mais show será a minha análise, consequentemente, minha tomada de decisão. Tá, é assim que o sistema funciona. Tá? Douglas, último tópico, projeto... Projeto
como eu disse, a gente vai ver conceitos de tabela, que a gente vai ver de, que é a dimensão e a tabela fato. Vocês vão entender também que o relacionamento com a estatística primária estrangeira aqui tem outro contexto. E vão entender também a questão realmente da desnormalização, da repetição, da redundância que você vai ter. Tá? Aqui, vocês vão ver esquemas que a gente chama, né, de estrela, né, ou floco de neve. Então, vocês vão entender esses nomes, tá? Que é o Star Scheme e o Snowflake. Tá? Vocês vão entender daqui a algumas aulas. Tá? São formas diferentes de você pegar as tabelas de Detterhouse e dispô-las, né, de uma forma que melhor atenda a necessidade do seu negócio. Tá bom? Então, aqui é só uma visão geral de Detterhouse. Na verdade, o próximo módulo é exatamente detalhe de como projetar isso aqui, inclusive com práticas em laboratório sobre isso aqui. Tá? Mas aí eu vou avisar com antecedência, até porque eu vou precisar que vocês dêem uma revisada, né, ou SQL, ou MySQL, a gente escolhe o HTGBD que vocês tiverem, né, mais afinco, e aí a gente acaba, né, utilizando ele lá no laboratório. Tá bom? Eu gostaria muito que fosse o SQL Server, porque já tem até o Detterhouse pronto, né, até para a gente só ir avaliando, não precisa ter que criar o banco e inserir os dados. Tá? Mas é questão de gosto, a gente vê aí até o final. Tá bom? Para encerrar a aula de hoje, nós vamos falar de outra parte, né, que é a análise de dados, ou seja, a partir de um Detterhouse que armazena todos os dados num formato bacana para leitura. Eu posso então puxar esses dados e fazer exatamente o processamento, que é o quê? Cruzar as informações para extrair, né, cruzar os dados, desculpa, para extrair a informação que eu quero. E isso é chamado de análise de negócio ou análise dos dados. Tá? Então, por favor, André, primeiro tópico, ferramenta. Sob demanda, aqui é o conceito de OLAP. Então, quando vocês estudaram o banco de dados, né, normal, relacional, vocês aprenderam o que era OLTP. Online Transactional Processing. Ou seja, vocês aprenderam o conceito de transação. Lembra? Begin Transaction, Commit, Rollback. Né? Então, ou seja, que tudo no banco de dados se resumia a requisições do usuário e que o sistema respondia, né, dizendo ok ou não para essas requisições. Eram pequenas, mas eram muitas. Então, essa é a característica maior de um OLTP, né, de um sistema transacional. São transações pequenas em relação ao volume total de dados, ou seja, manipula, né, poucos dados, mas são, né, muitas transações dessas, né, vários usuários simultaneamente pedindo pequenas porções dos dados. Tá, ok? Já num sistema OLAP, é o contrário. A quantidade de usuários é pouca, porque são só gestores que vão acessar esse sistema. Só que a quantidade de dados manipulados é altíssima, porque eu vou estar exatamente cruzando essas informações, né, várias informações, diferentes dimensões, né, cliente, com cidade, com mês do ano, com vendedor, com produto, para tentar gerar uma informação que me ajude a tomar uma decisão e, consequentemente, uma ação estratégica. Tá? Então, essa é a maior diferença. A gente vai ter um comparativo. Geralmente, na próxima aula, a gente começa daqui, né, no próximo slide, que vai ter exatamente comparativo, relembrando, na verdade, entre o LTP e falar de OLAP. Então, vocês vão entender, por exemplo, um sistema operacional, um sistema transacional, um sistema diário, né, quando eu falo operacional, não é sistema Windows, mas sistema que as empresas usam no dia a dia, um frente de loja, né, um SysPDV da vida, o pessoal Casa Magalhães e tal, né, esse tipo de sistema, o que é que ele faz? Ele apenas se preocupa com as operações do dia a dia. Consequentemente, vocês concordam comigo que a validade do dado é curta. Por exemplo, um vendedor de uma loja de calçados que usa o sistema desde frente de loja, né, de PDV, o que acontece? Para o vendedor, interessa só as vendas daquele mês. O que aconteceu há 3, 4 meses atrás, para aquele vendedor, não interessa mais. Já recebeu a comissão, né, já recebeu o salário dele, o cara já está satisfeito com o sapato. Não interessa. Por quê? Porque o operacional, a gente discutiu isso aqui nos primeiros dias de aula. O operacional, ele não se preocupa, né, com o histórico, ele se preocupa com aquele momento. Que são os usuários realmente mais básicos, né, os usuários com o histórico. Ele armazena realmente tudo. Toda a evolução de todos os dados. Então, por exemplo, um Detterhouse armazenaria, por exemplo, João, pegando aqui o caso da Facet, armazenaria, por exemplo, a evolução do valor das mensalidades. E eu poderia fazer um comparativo entre aumento da mensalidade com a quantidade de alunos matriculados. Será que no que aumenta a mensalidade, diminui a quantidade de alunos matriculados? E depois, com o tempo, essas matrículas voltam a crescer ou elas meio que estagnam? Hoje eu não sei isso, mas se eu criasse um Detterhouse e a partir dele executasse um processamento analítico, um OLAP, eu conseguiria responder facilmente essa pergunta.
Então observe que são informações estratégicas, que pegam realmente tudo que aconteceu desde o início do sistema, né, desde que você tinha um banco de dados, até o dia atual, até hoje. Tá? E daí você consegue sazonalizar o teu negócio, por exemplo, André. Se, por exemplo, André trabalha ou estagia? E que tipo de empresa? Pronto, então você trabalha na BNB. Então pronto, então lá, por sinal, conheço vários. Você trabalha onde? Lá no Não, mas lá no Itaperi mesmo? Ou no Passaré mesmo ali? É, trabalha pela Stefanini ou pelo BNB mesmo? Ah, pela IVIA, né? Pois é, eu tenho vários amigos meus lá, né? O Marcos, não sei se conhece, é Marcos Souza, não, é o... Como é, meu Deus? Que é o de Aite, eu esqueci o nome dele. Eu tenho um bocado de amigo meu lá. É, e aí o que acontece? E aí, por exemplo, lá no BNB, se eu tivesse histórico, eu tenho uma sazonalidade. Eu sei, por exemplo, em qual mês o sistema de transferência é mais exigido. Qual mês do ano mais pessoas realizam as transferências bancárias? Eu posso ter isso com o sistema de BI. E, consequentemente, eu já me preparar, por exemplo, para uma possível aquisição de um HD, ou de aumento de memória, ou de aquisição de novo servidor para suportar aquele processamento. Isso tudo por quê? Porque eu tenho histórico, eu sei como a empresa funcionou até hoje. E aí eu consigo estabelecer periodicidades, sazonalidades. Sazonalidade é de sazonal, ou seja, de estação, né, de período. Então, quando você, por exemplo, uma empresa de, para quem não entende o conceito de sazonalidade, é simples. Toda loja de brinquedos, né, tem um momento, uma época que as vendas são maiores, geralmente final do ano. Ou seja, é sazonal. Agora, por exemplo, a loja de brinquedos estão doida querendo vender os brinquedos porque não tem mercado. Ninguém vai comprar. Agora, quando dá setembro em diante, né, aumenta as vendas. Ou seja, eu sei então que uma vez por ano o meu negócio vai ter um aumento nas vendas. Ou pelo menos espera-se um aumento nas vendas, que é exatamente essa época do ano. Então isso é sazonalidade. Eu descubro exatamente o comportamento do meu sistema ao longo de períodos. Essa sazonalidade aqui eu estou falando anual, mas dependendo do teu negócio pode ser semanal, pode ser diária, pode ser horário, por exemplo, no dia, né? Seria diário. Então, qual horário do dia é mais requisitado a rede, sei lá. Então, alguma coisa, ou então determinada tabela no meu sistema, eu consigo através, né, desses processamentos. Tá, ok? Qual é, por exemplo, a cidade, no caso do BNB, qual é a cidade, por exemplo, que mais está realizando transações de determinado horário do dia? Porque de acordo com isso eu posso, né, mover alguns recursos para agilizar esse processamento. Tudo isso é dado através de soluções como essa, soluções OLAPs. Tá? É, por favor, Igor, estes sistemas permitem... Realmente verificar como o negócio funciona, para onde o negócio está indo, se está crescendo, se está caindo, eu consigo. Tá? Eu consigo já ter uma ideia e depois, vendo uma solução que vocês vão ver chamada de mineração de dados, eu consigo prever. Previamente, né, se vai crescer ou não, de acordo com o período. Claro que quanto maior o período, o intervalo, mais errada a estatística vai ser. Mas é possível você prever em curtos intervalos, tipo 2, 3 meses, e quase sempre, 90% dos casos, bater realmente com o que você estava esperando. Exemplo disso, né, a questão do valor do dólar, né? Então, os especialistas estão estimando que o dólar pode chegar até 3,10. Né? Eles, em parte, eles utilizam o quê? Soluções como essa. Eles pegam todo o histórico do dólar nos últimos, por exemplo, um ano, percebe a razão de crescimento e aí plota estatística. E aí gera um valor. Eu acredito que existe 80% de probabilidade do dólar chegar a 3,10, por exemplo. Tá, okay? Então é assim que funciona. Vocês já viram isso, na verdade, quando você pega, se você procurar qualquer matéria sobre o pessoal da Bolsa de Valores, você vê os caras com 4 monitores assim, né, de computador e tal, ali ele está usando sistema de análise de negócio, tá? Onde aquelas telas formam o que a gente chama de dashboard. A gente vai ver depois o que é isso, tá? Mas nada mais é do que um painel onde indica exatamente como está cada parte do negócio dele. Tá bom? Então você tem lá os monitorzão e tal, com os indicadores, sinaizinho, semáforo, ponteiro, barra, indicando tá bem, tá mal, tá caindo, tá subindo. Você tá exatamente ali, é só a exibição do resultado disso aqui. E nós teremos 2 capítulos sobre isso. Um onde a gente vai ver indicadores, né, exatamente o que é a KPI, como funciona, como determinar um indicador de que influencia ou não o teu negócio. E o outro capítulo que é de mineração, que é data mining, que permite prever realmente o futuro. Né, permite realmente prever, é praticamente uma bola de cristal, mano. Né? E aí, oi? Usa.
Tá, exatamente. É por isso que, querendo ou não, claro que a probabilidade de acerto ou erro de um sistema meteorológico não é tão alta, porque a quantidade de fatores que influenciam, né, no resultado é muito grande. E o relacionamento entre eles é muito complexo. Mas, querendo ou não, se você olhar, pelo menos quando eu era menor, né, mais jovem, né, e olho hoje, as previsões do tempo são bem mais acertadas do que eram antigamente. Tá, exatamente por quê? Porque realmente os sistemas foram se tornando mais, próximos, né, mais exatos, mais próximos da realidade. Tá? É até legal, porque realmente é uma área, a área de meteorologia, realmente é uma área que envolve esse tipo de sistema muito, que eu tenho um grande volume de dados, que é exatamente até pressão, né, temperatura, né, atmosférica, essas coisas, mas que ainda assim é muito instável. Ou seja, o relacionamento entre os componentes desse sistema é muito instável, é muito imprevisível. E, consequentemente, então você pode, do nada, uma coisa estava mostrando que ia ser tranquila e do nada muda um fator e pronto. Aí já muda o ambiente, já muda do sol, vem para uma tempestade. Como agora, né? Aqui, por exemplo, estava nublado, já está abrindo. Né? Daqui a talvez mais 2-3 horas, aí fecha de novo, começa a chover. Ou seja, imprevisível. Claro que dá para prever, mas não com um intervalo de tempo muito grande. Mas realmente porque, querendo ou não, são muitos fatores a serem considerados. Mas sim, é um sistema de análise de dados, um sistema meteorológico. Tá bom? Excelente exemplo. Ok? Mais alguma dúvida, alguma pergunta? Então, eu vou encerrar aqui a aula, tá? Não vou embora ainda, tá? Vou só exatamente falar sobre, próximo a gente começa desse slide, vou lembrar, né, falar primeiro do vídeo, eu vou falar do que é, né, a questão do sistema de apoio à decisão, só formalizar o conceito, e depois disso a gente vai ver exatamente mineração de dados, e continua, né, o módulo normal, tá bom? É importante lembrar, só para encerrar, né, que essa aula, a ideia é que esteja disponível até quarta-feira, né, como eu tinha prometido, né, a ideia é que até quarta essa aula seja lançada e que a aula de quarta até sábado, né, seja lançada, tá bom? E para você que está assistindo o vídeo, né, obrigado mais uma vez pela sua audiência, você está assistindo, espero que você esteja estudando não somente para a prova, mas realmente para aprender. É um assunto muito legal, é uma área que carece de profissionais, é uma área que se você realmente se dedicar, você vai ter um futuro brilhante, né, nessa área, tá bom? E se você, né, é nosso aluno, né, estude, que as provas estão chegando. Se você não é nosso aluno, né, fica à vontade, realmente, para utilizar e compartilhar esse material com seus colegas, né, de qualquer outra instituição aí ou de qualquer outra empresa do Brasil, tá bom? Então, para você, um abraço, tá? E até a próxima.